Olá, você sabia que a pecuária é uma das profissões mais antigas do mundo? Algumas práticas são essenciais para ter vacas e bois, assim como os touros saudáveis. O rebanho mundial é estimado em cerca de 1 bilhão de animais. É necessário ter o plano de vacinação correto, alimentação balanceada, manejo adequado dos animais e um ambiente bem saudável. Tanto vacas como bois e touros são animais herbívoros, alimentando-se principalmente de plantas como o capim. Existem mais de 800 tipos de gado no mundo. Para esses animais estarem sempre saudáveis, é necessário de grandes pastagens. Um bom clima, água e cuidados veterinários. Separe os animais por faixa etária. Tome cuidado especial com vacas e bezerros. Essas práticas são de extrema importância e que afeta diretamente no bem-estar do animal. Eles são animais muito sociáveis e têm o seu próprio grupo de amigos, assim como os humanos.
As raças de gado mais conhecidas, não só no Brasil, mas no mundo, são Angus, Nelore, Cimental, Caracu, Jersey, Zebu e etc. Gostou do vídeo? Se inscreva no canal, deixe seu like, compartilhe com seus amigos e deixe um comentário logo abaixo. Conheça mais sobre os animais da fazenda e o mundo desses animais fantásticos. Até o próximo vídeo.